Tudo passa. Tudo passa. Eu sei que passa. Eu garanto a você que passa. E o Senhor sempre nos leva para um nível mais alto. Um novo dia chega. Um novo tempo. Eu sei. Então, assim, o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor livra de todas. De todas. E assim, pode parecer que uma coisa não vai mudar. Ela muda. Então, receba vida, força, ânimo, poder, favor, saúde mental, emocional, física e espiritual. E que Deus dê a você um espírito continuista, estável, consistente. Olha para o alto. Mantenha-se firme nesse propósito.